Uma mulher constantemente ameaçada pelo marido denunciou as agressões à polícia militar na cidade de São Pedro do Suaçuí. As armas de fogo que seriam usadas para o feminicídio foram apreendidas. Ah lá, discreto. A Alessandra Garcia está chegando para contar como é que foi. É, Alessandra, ameaça para cá, ameaça para lá. É que as armas cumpridona lá, misericórdia. Boa tarde para você, informação. Ei, Nico, boa tarde para você, para todo mundo que está conosco aqui nessa edição do Balanço Geral. É exatamente isso, Nico. Essa mulher, depois de tanta violência psicológica, né, tanta ameaça, essa mulher conseguiu, ela finalmente conseguiu se libertar do medo e denunciou às autoridades a situação por que ela era submetida durante tanto tempo, né? A polícia disse que ela já vinha há muito tempo sendo ameaçada pelo marido, que mantinha em casa armas de fogo. A mulher então chamou a polícia quando chegou lá confirmou realmente que havia muitas chances, né, de acontecer um feminicídio ali, já que o homem tinha em casa armas de fogo, foram apreendidas duas espingardas. Esse companheiro dessa mulher tinha 46 anos e, como ela disse para a polícia, esse homem a ameaçava de morte já há bastante tempo. O homem não estava em casa, então a polícia levou, né, apreendeu aí apenas os materiais, apenas essas armas, né, e com certeza agora esse caso aí segue sendo investigado pelas autoridades. Nico, eu volto com você. Obrigado, viu, Alessandra, por sua informação. Excelente semana de trabalho.